aqui no restaurante Senzala. Aqui é o casarão do café. O rapaz informou que é R$10 por pessoa, a criança paga metade. Para conhecer o local, faz um tour aqui, ele explica tudo sobre a história e depois ele leva até a cachoeira. Tem um museu. Muito legal. Espécie histórica. Aquilo dali é berrante. A espingarda. Show, né? Vai moer o cano ali, ó. Você moe a cana aqui, ó. Moe a cana também. Moe a cana? Mas tem força pra isso? Claro, aí, o caldo sai aqui, ó. Olha lá o bagaço da cana. O caldo sai aqui, não é? Já vimos um pouquinho aqui da história, conversamos. Nossa! Vários
pedaços de algodão aqui, ó. O que você achou, Agatha? Aí agora a gente vai lá na cachoeira. Vai levar? Deixa eu ver. Provavelmente essa água pode ser a que passa lá na outra cachoeira que a gente acabou de passar da Porteira Preta, né, Cleiton? Deve ser a mesma água que passa na cachoeira da Porteira Preta. Gente, olha só. Que delícia. Água muito gelada. Olha o pezinho da Agatha. Mas a água é gelada. Você consegue ficar só alguns minutinhos... E já sai porque não aguenta.